Olá, paz seja convosco, tudo bem? Eu quero deixar uma palavra para você nesse dia, que está lá em Mateus 14, 22, que diz assim: terminada a refeição, ele insistiu em que os discípulos entrassem no barco e fossem para o outro lado, quando ele se despedia do povo. Em seguida, subiu a montanha onde pôde ficar orando sozinho. E ali ficou até tarde da noite. O barco já estava longe quando começou a ventar muito forte e a embarcação era sacudida pelas ondas. Por volta das 4 horas da madrugada, Jesus foi na direção deles, andando sobre o mar. Aterrorizados, eles não conseguiram pensar direito. Um fantasma! Gritaram apavorados. Jesus tratou de tranquilizá-los. Calma, sou eu. Não tenho medo. Pedro, no ímpeto de coragem, pediu: Mestre, se és tu mesmo, faça que eu vá até você andando sobre as águas também. E o que mais me chama atenção nessa história é que os discípulos eram as pessoas mais próximas de Jesus e eles não o reconheceram. Pedro ainda pede uma prova se ele realmente é Jesus. E isso nos ensina que muitas vezes andamos com Jesus, mas não o reconhecemos. Nós vamos à igreja, nós vamos à célula, mas será que se a gente estivesse naquele barco, nós o reconheceríamos ou teríamos medo, assim como Pedro? E lá no versículo 29, continua: Jesus disse, venha. Pedro pulou do barco e começou a caminhar sobre a água na direção de Jesus. Mas quando ele olhou para baixo e viu as ondas batendo e fazendo barulho sobre os seus pés, sua tranquilidade se foi e ele começou a afundar. Mestre, salve-me! Gritou. Jesus foi rápido, alcançou Pedro, segurou pela mão. Por que Pedro afundou? Porque ele olhou para os problemas. Ele olhou mais para os problemas que estavam à sua volta do que para Jesus. E o medo o dominou. Quem sabe, assim como Pedro, o medo tem tentado dominar a sua mente, tem tentado dominar o seu coração. Mas que hoje você grite por socorro a Jesus e ele irá te socorrer. Se você tem perdido o foco, se você tem esquecido a sua identidade em Deus, que hoje você olhe para ele novamente, que você tenha uma vida diária com Jesus. Porque quando Jesus chega, a paz e a alegria reinam. Quando ele chega, a tempestade cessa. E eu declaro paz e alegria sobre a sua vida, sobre a sua casa, sobre a sua família. Em nome de Jesus.